edição de 2024 do Duatlo de Famalicão, histórico Duatlo Nacional, este ano com cerca de 500 participantes, entre as estafetas, entre os federados e também entre a prova aberta. Partida e chegada no Parque da Devesa em Famalicão e integrando a equipa dos Motards, um histórico do Dakar, aí está ele, Paulo Marques. E tudo pronto para a partida. Vemos aqui um grande aglomerado de atletas que iam para partir para o primeiro segmento de 5 km de estrada. Bastante animado. Nota-se que é uma prova que toda a gente já esperava por ela há uns anos, com o interregno de um ano. E então este ano voltaram a trazer o Duatlo à Vila Nova de Famalicão, que continua a ser o maior Duatlo a nível nacional. E quem sabe que é europeu. Aqui no início da partida, do segmento de estrada, vê-se logo os primeiros atletas que partiram logo na linha da frente, que estavam ali para lutar para os resultados, e foram isso que fizeram. E com os atletas, as estafetas, principalmente a animar logo a corrida à partida, impuseram um ritmo muito forte, dedicam-se ao atletismo. Basicamente, e de atletismo e corta-mato. Temos aqui logo os que se destacaram logo à primeira, que os que fizeram os primeiros lugares. O Rui Silva, a comandar ali estamos ali do lado direito, Rui Silva e o Rodrigues, que notavam-se que estavam a ser os mais fortes e a pôr um ritmo muito forte. Primeiro segmento dos 5 km, a parte dos quilómetros iniciais, marcava um bocado pela dureza, que era um bocado a subir, e aí era a parte mais que criou mais dificuldade aos atletas, até a nível do calor, e é um desafio para toda a gente que gostam dos grandes desafios. Duatlo de Famalicão, 5 km de corrida no primeiro segmento, depois 18 km de ciclismo BTT e a fechar 2,5 km de corrida. Aqui está a frente feminina. É sim, a primeira feminina, a Mariana Machado, que também ela colocou logo um ritmo forte, que até foi uma surpresa, porque ela vem de uma lesão, mas nota-se que é uma atleta com bastante resiliência, e ela pôs um ritmo forte, divertiu-se, nota-se que ela ia com satisfação a divertir-se, mas a lutar e a fazer o seu melhor, e acho que acabou por ser conseguido. Aqui vai a segunda classificada, a Cristina Pereira, que acabou por ficar em segundo lugar, a Cristina Pereira, também na parte inicial um ritmo forte. Aqui vemos uma das estafetas femininas, a Liliana, também ela uma lutadora, tanto na parte do BTT, como que dedica-se mais ao BTT, e também muito esforço, e notou-se ali bastante esforço. Que os primeiros classificados, ou os primeiros que iam a liderar as corridas, o Rui Silva e o Rodrigues, continuavam aqui, e nota-se aqui o Rui Silva a fazer uma prova de gestão, a controlar o adversário, porque depois, como estavam estafetas, que lá está, voltando a referir, os estafetas animaram muito a corrida, e sabíamos que os parceiros que estavam na parte do atletismo, que alguns deles faziam a diferença, e então havia alguma estratégia, e há que controlar os primeiros lugares para depois atacar nas horas certas e onde eles são mais fortes. Aqui é uma das zonas do percurso onde era mais dura, que era bastante, tinha bastante, um bocado de inclinação, e isso faz toda a diferença quem fizer uma boa gestão durante a corrida, porque são vários quilómetros. Aqui eu já chegar à parte da transição, a parte final dos 5 km. Liliana, da equipa de estafetas feminino, também a liderar, já aqui com alguma relativa distância dos segundos classificados. Ela é uma atleta que até dedica-se mais ao BTT, mas uma boa prestação na estrada. A segunda feminina, com alguém também com alguma distância. A primeira classificada já levava alguma distância, e ela também já ia com alguma distância sobre a terceira classificada. Só que aqui vemos a primeira classificada, a Mariana Machado, que ela corre pela Associação de Moinho, de Vermoinho,
Vermoim, uma aldeia que apoia muito os atletas. E vamos a uma primeira passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui o vereador do Desporto da Câmara Municipal de Vila Nova de Famalicão, Pedro Oliveira. A autarquia acompanha com muito interesse esta prova do Atlo de Famalicão. Com enorme interesse e com enorme satisfação por percebermos que em Famalicão, através das nossas associações, somos capazes de organizar estes grandes eventos. É de facto, como disse já, mais uma edição desde 2011, a 13ª edição que recebemos aqui. Temos aqui a oportunidade de receber os grandes atletas das modalidades, da modalidade, os amantes de facto da prática do atletismo e do BTT, mas depois também muitos participantes ocasionais. E de facto está um dia fantástico, portanto tenho a certeza que vai ser aqui de facto uma prova naturalmente exigente, muito competitiva, mas ao mesmo tempo também muito divertida e muito apaixonante. E a mostrar Famalicão. Também é esse o objetivo, conseguimos aqui cumprir estes dois desidratos de fazer aqui um momento de grande prática desportiva e competitiva também, percebermos e passarmos aqui pelas nossas quintas, pelos nossos bosques, pelo nosso território e darmos a conhecer a estes muitos atletas que não são de Famalicão a beleza do nosso território. E assim concluído o primeiro segmento para os primeiros classificados, neste momento 5 km de corrida, parque de transição e os atletas avançam para os 18 km de ciclismo BTT. Aqui nesta primeira fase, cujos atletas de estafetas, claro, marcaram a diferença e então, como tinham dois atletas que também corriam bem, aqui partiram e fizeram a transição para os seus colegas da parte da bicicleta, que dois atletas muito conhecidos também em Famalicão, são dois famalicenses, o Miguel Machado e o Gonçalo Costa, um jovem muito promissor que este ano acarreta títulos atrás de títulos, tanto na parte de BTT como na parte de bicicleta de estrada, ciclocross, não há nada que ele não esteja muito preparado e a marcar a diferença. O terceiro classificado na parte da transição, que é o Luís Ribeiro, que aqui ia em terceiro classificado, mas depois acabou por recuperar algum terreno na parte do segmento de bicicleta e é uma das partes que conseguiam fazer ligeira diferença, era no BTT, e então houve daqui um setor que acabou por recuperar bastante terreno. A segunda equipa, a primeira classificada de estafetas, a dupla feminina, também muito, muito bem marcada, aqui numa zona de uma quinta muito, muito, muito engraçada, e quem gosta de bicicletas, BTT por BTT, notava que era um percurso agradável, que o Gonçalo já ganha relativa distância, que ele realmente era muito forte, só estava à espera do primeiro espaço para atacar a corrida, e ele nisto é muito forte, é um miúdo com muito talento, e porque ia pôr o seu ritmo muito forte e depois para passar a fazer a segunda passagem de testemunho para o seu colega, depois fazer uma corrida os últimos 2,5 km com relativa tranquilidade. Isto era uma zona aqui que descia muito, que era o percurso era em duas voltas, o percurso dos 20 km era um circuito de 10 mais 10, a quantidade de pessoas a ver, que é o que fomenta muito este desporto, a quantidade de pessoas que vêm. Aqui vemos os solos, os quatro da frente da corrida, todos a marcarem-se uns aos outros e vem-se aqui na parte mais dura da parte mais dura da bicicleta, e aqui fazendo uma boa gestão é de onde eles conseguem manter já. Claro que os mais fortes na parte da bicicleta, isso onde fez toda a diferença, e aqui ganhando alguma distância depois conseguiriam fazer a passagem para o segundo, para o terceiro, terceiro e último segmento de corrida. Se ganhassem ou tivessem ganho, que era o objetivo, eles sabiam bem que ganhando uma boa distância aqui na parte do BTT, depois era uma questão de atacar um ou outro, atacar a corrida e partir para a liderança e tentar os seus lugares classificados. Eles aqui, nota-se bem que eles estão a fazer uma boa gestão na parte do BTT, porque aqui era a luta geral, mas também tinham cada um destes, dos três primeiros, acabaram por ser também os líderes da sua categoria, e fazendo uma boa gestão. Rafael, que corre pela Patrícia Braga, uma equipa também que se dedica muito ao triatlo. Depois vemos o Jorge Malheiro,
também a marcar e a tentar recuperar um bocado o seu fogo, que era nesta parte que descia, mas o Rafael sempre a marcar o ritmo e a controlar a corrida. O Ricardo Cunha de Matosinhos BTT, Mariana Machado, sempre bem, bem destacada na corrida, ela desde o início ao fim controlou bastante a corrida e sempre na liderança, marcou o seu ritmo, um ritmo controlado, pronto, na parte mais dura, já sabe que toda a gente sofria, porque a parte que é mais complicada é a transição quando saímos da parte da corrida para pegar na bicicleta e mudar o chip, ou seja, passar a mudar o ritmo de pernas, sofre-se. E sofre-se porque depois logo a primeira fase era muito, muito dura. Uma das zonas emblemáticas da zona de Famalicão, das quintas mais bonitas e vinícolas, temos belas quintas em Famalicão, e isso onde os atletas podem conhecer nestas alturas, percorrer algumas quintas minhotas mesmo, que durante o ano não conseguem, praticamente, como têm excelentes percursos dentro das quintas, só nestas alturas é que têm a felicidade de terem o conhecimento do que existe de beleza na cidade, nas suas quintas rurais. Temos aqui, nesta altura e em terceiro lugar, que era a Raquel Cunha, uma famalicense muito, muito guerreira, que venceu este ano também as 24 horas. Ela dedica-se muito ao BTT, sem dúvida, mas teve uma grande prestação na estrada. Na estrada, ciclismo na corrida, na parte da corrida de estrada, e na parte do BTT ela recuperou muito terreno mesmo, que é onde ela é bastante, bastante forte e resiliente, e marcou o seu ritmo e fez a sua corrida e conseguiu recuperar bastante tempo em termos de lugares, porque depois acabou de chegar ali tac a tac com a segunda classificada, e a segunda classificada é uma atleta que se dedica ao duatlo de cross, Cristina Pereira. Aqui uma das zonas da parte de estrada, vemos aqui já também já para a parte final da transição da bicicleta para a corrida, o Gonçalo já com uma relativa distância, já podemos dizer que já levava ali alguns minutos de distância, ele aqui bastante contente. A equipa que ele também, de BTT, é Guilherme Abreu, uma equipa também neste ano muito, muito familiarizada. Aqui o Parque da Transição, então ele aqui a finalizar a parte do BTT, e depois passava o testemunho, que é como quem diz, ao seu colega de corrida, o Rui Silva, um campeão também, campeão nacional de cross. Vê-se aqui muita gente a ver, que é o que isto tem realmente de fabuloso, Famalicão, é a quantidade de pessoas que vêm ver o duatlo a Vila Nova de Famalicão. Queríamos entrar aqui na parte da corrida, o parque, então, na beleza, na nossa beleza natural de Vila Nova de Famalicão, o parque da cidade, o parque da Devesa, que empresta uma beleza, sem dúvida, à nossa cidade e mesmo aos atletas. Aqui é uma zona onde muitos atletas praticam os seus treinos, muita gente também a fazer as suas caminhadas, lazer, realmente é um parque fabuloso, um ponto de visita de Vila Nova Famalicão aqui, a vencer o Rui Silva com relativa distância, fizeram um tempo, se julgo que é um dos tempos recordes dos duatos de Vila Nova Famalicão, 1 hora e 30 segundos, aqui já o segundo classificado de estafetas, o Eduardo Salazar, a terminar também a sua prova, bastante satisfeito com o resultado, e segundo classificado é sempre um bom resultado, e eles aqui estavam bastante contentes e bastante animados. Os três classificados da dupla de estafetas, terceiro lugar, o Rodrigues e o Miguel Machado, que fez a parte da bicicleta, e eles aqui a finalizar o pódio, o lugar do pódio, e são os três primeiros classificados. Pedrinho, a primeira parte era de subida e tinha um bocado de paralelo, a segunda parte é de descida. Não sou tão rápido, já são 40 anos, então foi aguentar-me no ritmo forte na frente e chegar ali ao lado do João Rodrigues. E depois aqui com vantagem para o segmento BTT? Sim, ele chegou junto com o segundo classificado, eu arranquei, vi logo em segundo, o meu colega em segundo, e
tentei gerir o esforço, que eu não conhecia bem o percurso. Fui os primeiros 7 km a gerir mais ou menos o esforço, depois vi que estava a ganhar a distância e fui sempre a fundo a tentar ganhar tempo para ser mais confortável a nossa vitória. Vantagem que mantiveste. Sim, foi só gerir, assim, mesmo assim uma pessoa gosta sempre de dar o litro, e eu, correndo sozinho ou acompanhado, gosto sempre de dar o meu máximo, e pronto. Olha, vencer aqui em casa, como é que é? Sim, eu já tinha sido aqui em 2018, também estafeta, tinha sido segundo, por isso já estou dentro do ambiente. Foi bastante duro, não estava à espera, sabia mais ou menos os sítios por onde passava, mas estradas em sinal. A parte inicial foi até plana, mas a segunda parte foi com bastante subida. Ao para cá desceu, ajudou-me muito e foi isso basicamente. E o BTT, como é que foi? Duro. Esta subida inicial é a que faz grandes diferenças. Bastante calor, muita zona exposta ao sol. Certas partes com um terreno muito, muito duro, mas no final... um positivo. E depois manter aqui no Parque Verde. Sim, exatamente. Eu sabia que o meu primo, desde que eu lhe entreguei, ele tinha vindo a recuperar terreno. Sabia que ele estava mais próximo. O meu pai depois disse-me que ele já estava em segundo lugar, depois foi manter até a final. Sabia que quem estava atrás andava muito bem e foi acima de tudo manter e dar as últimas forças que tinha. As estafetas dominaram o percurso e agora a competição a solo. Solo, o Rafael Fernandes, da TI Braga, também já levava, atacou na hora certa, então aqui já levava a corrida a parte dos últimos 2 km e meio, corrida controlada, e aí era uma questão de gerir até ao fim o seu esforço para a conquista do primeiro classificado. Nota-se ele de vez em quando olhar para trás e ainda meio desconfiado, mas já levava a corrida controlada e com bastante esforço. Nota-se que ia com bastante esforço, mas foi um grande vencedor. Animou bastante a corrida e fez uma boa gestão de corrida. 1:10:58, aqui vemos o segundo classificado a chegar, Ricardo Cunha, que acabou por fazer um tempo de 1:11:42. Vê-se ele a digerir a parte a controlar, a distância vinha o terceiro classificado, ele que fez o seu, vê-se aqui que ele já chegar com bastante fatigado, bastante esforço, foi um sacrifício, nota-se que fez uma prova, foi ao seu limite. O que acabou por ficar em terceiro lugar, já o primeiro federado, que realmente os não federados me fizeram uma boa presença, mas o Fernando Gouveia também fazer um excelente tempo, 1:12, acabou por recuperar também bastante tempo, principalmente na parte dos 2,5 km que era para o quarto classificado, que é o Jorge Malheiro, que ele aqui nos últimos 2,5 km perdeu algum tempo. Correu bem a prova, está solinho, está um bocado de calor a mais, arrancámos bem a gerir. Geri no ciclismo, ia com os outros dois candidatos, geri, ataquei no fim e dei tudo na corrida. Olha, dos três segmentos, o que é que foi mais complicado? Mais complicado foi o último, foi o que eu fui mesmo com a faca e os outros fui a gerir, fui no grupo, o último é que foi dar tudo até à meta para conseguir ganhar. Olha, é a segunda vitória para ti aqui, era essa a ideia logo de início? Eu venho sempre às provas para tentar dar o melhor e tentar ganhar, mas esperava uma competição dura e uma pessoa não pode vir sempre a pensar que vou ficar em primeiro, mas tentar sempre o meu melhor e tentar o melhor possível. Tentei manter o meu ritmo na corrida, que é a minha parte menos boa. Tentei pôr a seguir uma roda de alguém e quando reparei já estava com os primeiros. Não, foi só seguir a roda e vir ao meu ritmo. Foi o primeiro do ato, o atleta, a corrida, como é que foi? Sim, a corrida, o que eu estou a dizer, foi a parte pior, o BTT se sentia melhor, tenho feito alguma corrida na preparação para aqui, mas não é o meu forte. Olha o que te parece este percurso, este do ato. Espetacular, a primeira vez que faço, gostei muito, tanto a parte do BTT como a parte de corrida, adorei, estava bem sinalizado, gostei dos trilhos, que é o meu forte, é o BTT, por isso espero voltar a uma próxima oportunidade. E vamos também para o desfecho no setor feminino. Mariana Machado a terminar também a sua prova, excelente atleta, sem dúvida nenhuma, notei, vi muito, muito do seu esforço e sacrifício, satisfeita
pelo seu resultado, ela que vinha de uma lesão e fez uma grande prova, uma grande prestação, e representar bem a Associação de Vermunho, que pode ficar insatisfeitos com uma atleta que nota-se que teve bastante alegria e terminou a sua prova na parte final. Aqui, ou a segunda e a terceira classificada, que foi praticamente ao sprint, mas a segunda classificada, a Cristina Pereira, no risco da meta, a alcançar o segundo lugar. Este lado de Famalicão foi duro, o percurso é muito duro, lá está, é BTT, subia muito o percurso também de corrida, não estava à espera de tanta dificuldade, mas é assim que dá gosto, e dá gosto de chegar à meta e ficar em primeiro, e mesmo que não ficasse em primeiro dava gosto, porque já é um feito estar aqui a fazer do ato. Para quem vem do trail, como é que é encarar o B, ainda para mais logo o BTT? É verdade, é duro, tive que treinar muito bicicleta, porque lá está, era o meu ponto fraco. Eu gosto de correr longas distâncias e fazer duátilos assim curtos, 5 km, é muito difícil para mim. Mas lá está, com treino, com o meu treinador e com toda a ajuda que tenho do meu clube. Lá tenho treinado como consigo e estão aqui os resultados. Dei tudo que tinha nos últimos 50 metros, acreditei e fui buscar a segunda classificada. O balanço geral aqui deste duátilo para ti? Não, é bom. Já não é a primeira vez que eu faço. Já costumo fazer quando eles fazem. Já conhecia dentro do possível. Mas foi um bom duátilo. Aconselho a quem nunca praticou este específico duátilo, porque é acessível para todas as idades. E para praticar desporto é uma boa modalidade para iniciar. A corrida é que é um problema para ti? É. Nota-se que estou um bocadinho mais fraca, porque treino mais o BTT, já que faço as maratonas do campeonato de ciclismo. Espetacular. Desta vez puseram-nos um percurso de corrida bem mais difícil do que é o habitual e eu, como não gosto mesmo nada de correr, sofri um bocadinho, mas depois, claro, fui desfrutar ao máximo os trilhos de BTT, estava espetacular aquele percurso e é brutal. Para quem faz BTT, a corrida é ali um desafio acrescido. Um desafio muito grande mesmo. Um ambiente excepcional aqui. Espetacular, como sempre. Não há que falhar, é os amigos do pedal. Obrigada. E vamos já para um balanço final com Paulo Ruivo, dos Amigos do Pedal, a entidade organizadora do Duatlo de Famalicão. O balanço é ótimo. Primeiro, começando pelos atletas. Divertiram-se. A nossa ideia era criar percurso onde os atletas, para além de competir, que é a razão disto, se pudessem divertir. Portanto, eles estão muito satisfeitos. O percurso era muito seguro, tinha muita gente de autoridade e, acima de tudo, o percurso era muito divertido. Portanto, o primeiro êxito estava alcançado. Segundo, este ano tínhamos recebido, por parte do público, que também é importante, estão aqui às centenas, como vocês veem, satisfeitos pelas condições, pelas sombras que proporcionámos, pelas diversões que montámos aqui à volta. E, portanto, da nossa parte, não houve acidentes. Nos atletas tudo correu bem. O balanço é extraordinário, Paulo, porque são muitas horas de trabalho, muitas semanas de trabalho, e que sabemos que o limite entre as coisas correrem bem e menos bem é muito ténue, e de facto desta vez, uma vez mais, correu muito bem. Temos os atletas muito satisfeitos. Nós estamos super satisfeitos porque esta é, digamos, é a nossa medalha, este é o nosso pódio. É que de facto consegui satisfazer toda a gente. E assim foi a reportagem na edição de 2024 do Duatlo de Famalicão.